Boa noite. Gostaria de agradecer o convite da Liga de Neurociências da Universidade Federal de Goiás. Vamos falar sobre a neurobiologia da percepção sonora e da música. Tema bastante complexo e interessante, mas como só nós teremos 20 minutos para essa conversa, serão dadas noções sobre o tema, para empolgar os iniciantes, né, os estudantes sobre esse tema bastante interessante. Não tenho nenhum conflito de interesse relativo a essa apresentação e solicito que todos visitem o meu canal no YouTube, Medicina, Ciência, Música e Variedades, onde esta aula está postada, e que todos, gostaria que todos que puderem se associar, se inscrever e ajudar nesse projeto cultural. E gostaria também de informar que as imagens foram retiradas mediante busca da internet, imagens de domínio público. Como objetivos do aprendizado dessa apresentação, eu conceituarei som, falarei sobre as propriedades psicofísicas do som, os mecanismos de transdução da onda sonora, né? Processamento central do estímulo sonoro, as disfunções mais comuns, e noções de neurobiologia da música. O som. O que é o som? Som, todo mundo sabe, do ponto de vista observacional, nós temos noção do que é que a onda sonora representa, né? Esse estímulo nos permite estabelecer a comunicação, a linguagem nos permite nos expressar, tanto verbalmente e realizar a comunicação, mas também milhares de outras funções, principalmente a de nos acalentar, nos agradar com o fenômeno musical. Mas o que é mesmo o que é que a gente chama de som? Som é uma onda sonora, né, que é formada por variações da pressão atmosférica, né, ou no caso, variações da pressão no meio sólido, como a gente vai ver, como, por exemplo, na água, onda sonora também pode ocorrer em meios aquosos ou meios mais sólidos, né? Na qual você tem uma variação da pressão com condensações e rarefações. Certo? Então, esta é a representação da onda sonora, a gente está vendo aqui, um perímetro, né, com uma frequência específica, né, que é a duração de cada onda, o número de vibrações por segundo, né? E então a gente chega ao que a gente chama de propriedades físicas do som. Então, cada som, ele tem parâmetros que serão decodificados pelo nosso sistema auditivo. E os principais parâmetros são a frequência do som, que é a altura, né? Quando a gente fala assim, a altura, você pensa, ai meu Deus, o som está alto. Um som alto, na verdade, não é porque ele é barulhento, não é porque ele tem muito potente, que é o segundo parâmetro. A altura quer dizer frequência, então é agudo ou grave. Então, sons de alta frequência são agudos, sons de baixa frequência são graves, né? O que quer dizer alta frequência? Tem uma vibração maior, né? Maior número de ciclos por segundo, né? A gente vê aqui, então nós temos a propriedade de um comprimento de onda, né? Nós temos até o pico, né? E o vale, né? Então, todo esse intervalo aqui, o intervalo de um comprimento de onda, né? Que vai caracterizar uma frequência específica, que vai ter uma intensidade específica, uma potência, que é dada em decibéis, como a gente vai ver em seguida, a frequência é dada em hertz, que é os ciclos de vibração por segundo. E esse som vai ter uma duração temporal, ele vai ter uma existência temporal por alguns segundos, milissegundos, né? E vai ter uma última propriedade que é dada pela complexidade dessa onda sonora em termos do que a gente chama de harmônicos, que é o timbre do som, o acorde do som. Então, apesar de a gente estar representando o som como essa onda sinusoidal aqui, bem simples, na verdade, a maioria dos sons, como a gente vai ver, na verdade, são compostos por complexos de vibrações em múltiplos de uma frequência que é chamada de fundamental, certo? Então, dada a frequência, ele vibra maior em uma determinada
determinado número de frequência, e mais, entretanto, vão haver vibrações em múltiplos dessa frequência, né? E essa somação temporal vai caracterizar o que a gente chama de timbre, como a gente vai ver aqui em seguida. Então, primeira coisa, a intensidade sonora, a quantidade de energia, né, da onda sonora, né, que é dada por essa equação. E o nível de intensidade sonora é medido em decibéis, né, que é uma grandeza logarítmica, né? Então, quando a gente fala, por exemplo, de onda sonora, a gente está vendo aqui os decibéis, limiar da audição 0 decibéis, mínimo som audível de 10, uma conversa baixa 20, uma rua silenciosa, buzina 100 decibéis, show de rock, a gente começa a ver, com esse vermelho aqui, sons que vão causar dano auditivo, certo? Então, esses sons aqui não causam dano e esses outros vão causar dano. Por quê? Porque os sons, eles podem ser, além de audíveis, eles podem causar um fenômeno, inclusive, de sensação, de percepção tátil. Vocês veem, vai, por exemplo, para um show de rock, que a onda sonora é tão forte que, além de você ouvir, você vai literalmente sentir na sua pele a manifestação do som, o que é outro aspecto importante. Então, nós temos sons, o homem ouve sons entre 20 e 20 mil hertz, principalmente quando ele é jovem, sendo que ao envelhecer, a capacidade de ouvir os sons mais agudos vai diminuir, certo? Os sons acima de 20 mil hertz são chamados de ultrassom, os sons abaixo são infrassons. Então, como a gente pode ver aqui, um gráfico, né, comparando o gato, o cão e o humano, a gente vê aqui em seguida, a gente vê o humano com esse espectro, que a gente falou de 20 a 20 mil hertz, e a gente vê que o cão, por exemplo, ele ouve sons que o homem não ouve. Estão vendo aqui? E o gato também. É por isso que vocês veem que, às vezes, existem alguns apitos especiais, né, que incomodam bastante, irritam animais e o humano não percebe. Essa frequência que vocês estão vendo aqui, então, isso aqui é a percepção do som, mostrando um nível de decibéis que a pessoa tem que ter para ouvir, né? E a gente vê, e aqui, vocês estão vendo aqui, zero até o máximo, né? Que até o nível de mais alto, né? Vocês veem que nessas frequências médias, a quantidade de som necessário para a gente ouvir é mínimo. Por quê? Porque justamente é o som da nossa linguagem, mostrando que o nosso aparelho auditivo humano, ele é organizado para perceber primordialmente também, ou grande parte, o fenômeno linguístico. Certo? Então, como a gente falou, tem sons que são inaudíveis para o humano, mas são audíveis para outros animais, né? Para o golfinho, para o morcego, né? Que usam para uma série de outras funções importantes. O som também tem um aspecto de duração, né? Uma duração temporal, né? No espaço, essa onda sonora. E que vai depender também do meio que ele se propaga. A velocidade de propagação no ar é de 340 metros por segundo. Na água, isso aí vai 4 vezes a mais. E nosso sistema sonoro está adaptado a escutar na atmosfera. Porque um exemplo disso, que ilustra isso, é que quando você está debaixo d'água, o som é conduzido muito mais rápido e você vai terminar por não saber de onde o som vem. Então, o parâmetro de você saber de onde é que o som está vindo é através da comparação, através do pequeno intervalo de diferença de tempo em que o som atinge um ouvido versus o outro. Então, debaixo d'água, a velocidade é mais rápida e você fica desnorteado em relação à percepção de onde vem esse som. Nos barcos, e às vezes acontecem acidentes com mergulhadores. Certo? Outra propriedade do som é o timbre. Estão vendo aqui um diapasão, né? Como a gente falou, o som mais puro, como da flauta, que é uma onda bem pura, né? Quem já ouviu o som de diapasão, é que ele é bem puro, né? Como né? E vocês estão vendo que eu falei para vocês que os sons, na verdade, são mais complexos. Eles são compostos por pela combinação de múltiplos da frequência fundamental. Então,
quando eu entoo um lá na voz humana, na verdade, a principal frequência é chamada de fundamental, mas existem outras frequências que vibram e que dão uma riqueza especial, que fazem com que o som seja distinto, um som humano versus o som do violino, do clarinete, que é a cor do som, que é um timbre. Isso pode ser provado através de uma técnica chamada de análise de Fourier, que ela pega e decompõe os sons nos seus harmônicos, como a gente vê aqui, certo? Então, como eu falei, essa riqueza de sons, ela pode ser decomposta, certo? E você vê que, por exemplo, no diapasão, o som é bem cristalino, né? Bem puro, mas você está vendo como no violão, você tem a fundamental e múltiplos disso. E essa combinação de múltiplos é que gera essa onda especial, né? Essa combinação, e que dá as características próprias dos instrumentos, né? Que é o timbre. Como é que nós, então, nosso aparato auditivo está organizado? Bom, primeira coisa, o estímulo sonoro tem que atingir o conduto auditivo externo, né? Nós temos um ouvido, e que o ouvido humano é fixo, ele não se move para perceber, como em alguns animais, né? Então, o som atinge o ouvido, né? Que tem essa forma também apropriada para centrar o som do conduto auditivo externo. O som vem, estimula aqui, e vai atingir o tímpano, que vai funcionar, ele vai ressonar com aquela frequência, as frequências do som externo, ele vai vibrar, e em seguida vai haver um fenômeno de transdução, né? O ouvido é um transdutor, e o que é que você vai fazer? Você vai transformar a energia mecânica, por exemplo, aqui é uma área grande, em uma areazinha pequena, né? Através do chamado sistema de ossículos. A gente vai ver aqui em seguida. Então, esse sistema aqui, que não está bem feito, está exagerado o estribo, na verdade o cabo do estribo ele é pequenininho, eu tenho um martelo bigorna estribo, aqui nós temos um tímpano bem grande. E o que é que acontece? Aqui uma área grande e uma área pequena. Você vai ver uma condensação, né, da energia em uma pequena área. Então, esse estribo vai bater aqui no ouvido médio, onde nós temos o aparato neural, né? Aqui nós estamos vendo a cóclea, e aqui na cóclea vai haver a transformação da onda sonora de um sinal físico em um sinal biológico, então, no ouvido médio. Nós temos no ouvido médio o nervo vestíbulo coclear, como a gente está vendo aqui no 5, né? E a gente está vendo que tem duas partes, uma raiz aqui coclear e uma parte vestibular. Então, a parte vestibular é essa aqui, que é responsável pelo equilíbrio, que nós não vamos falar, e a parte coclear é o sistema de transformação do sinal da onda sonora num sinal biológico. Então, aqui é o que acontece, como a gente falou aqui, condensação dessa grande área do tímpano em uma pequena área, que ainda está exagerada aqui, o estribo. O estribo vai bater, de acordo com a frequência, né? E nós temos um músculozinho aqui que nos protege quando é um som excessivo, chama estapédio, que ele puxa o cabo do estribo, né? Ele modifica aqui do martelo, e ele modifica aqui essa força, a transdução da força, e evita que haja um trauma, né? Que haja uma lesão neural causada por ondas sonoras excessivas. Então, você está vendo aqui, vocês viram, na verdade, é um caracol, mas aqui ele estirou esse caracol para facilitar o entendimento de vocês. Você está vendo que aqui dentro desse sistema tem um líquido especial, é endolinfa. E aqui nós temos um sistema onde estão os receptores, que a gente vai já ver, né? E a diferença de pressão nesse sistema de água, quando ele vai também, que é uma água, né? É a endolinfa que vai correr tudo por aqui até esse outro lado. Quando a água corre, ele bate aqui, a pressão é alterada dentro desse sistema e vem para cá e expande a janela oval, uma membrana que também vai colocar para fora, né? Vai se mover de acordo com os líquidos, né? E aí a gente vê, então, o sistema de como funciona a organização da percepção. Então, nós temos um verdadeiro, uma organização de instrumentos dentro da cóclea, na qual as porções basais, logo próximas ao estribo, elas fazem a transdução de altas frequências, e a parte lá de cima, os sons graves, a transdução de baixas frequências.
Então, aqui nós vemos a membrana basilar, né? Nós temos aqui os estereocílios, né? Estereocílios, as células ciliadas, nós temos as células ciliadas internas e externas, nós temos a membrana territorial. Então, o que é que vai acontecer? Estão vendo isso aqui? Quando a endolinfa se move, ela vai movendo, vai fazendo movimentos dessa membrana, a membrana basilar, ela vai oscilando, e com isso, o que é que vai acontecendo? Vai havendo uma pressão, né? Esses estereocílios vão sendo tracionados para um lado e para o outro, causando despolarização ou hiperpolarização, que vão correr aqui pelo nervo auditivo, né? Com os potenciais de ação, certo? Então, vocês estão vendo aqui o nervo auditivo, aqui são os receptores, então, eles vão ser comprimidos aqui em cima, geram potenciais de ação que vão correr pelo nervo auditivo. Compressão, esse movimento dos cílios gera o potencial de ação. E aqui, essa organização, né, dos estereocílios, vista por microscopia eletrônica. E aí, como é que está acontecendo? O oitavo nervo vem, o nervo vestíbulo coclear, ele entra ao nível da transição pontina-bulbar, né? E vocês estão vendo a entrada no bulbo, entrada na transição ponto-bulbar, né? Vocês estão vendo que o que é que vai acontecer aqui? Algumas fibras, elas vão subir ipsilateralmente. Vocês vão ver que algumas fibras vão cruzar, vão decussar, né? Então, vocês estão vendo que nós temos esses núcleos cocleares, eles vão subir pelo lenisco lateral, algumas fibras vão para o lenisco lateral, ipsilateral, outras vão decussar, passar pelo outro lado. Aí vão parar no colículo inferior e depois no núcleo geniculado medial. E posteriormente, do tálamo, elas vão atingir o córtex auditivo primário, o giro transverso de Hechler. Vocês vão ver. Então, o córtex auditório primário é o giro transverso de Hechler, né? E você tem áreas secundárias, né? No córtex secundário. Certo? Então, aqui temos. O que é chamado de secundária? Aqui vai ser a decodificação básica e depois, de acordo com o tipo de som e a decodificação, se vai aspecto linguístico, interpretação musical, etc., você vai ter a transmissão para diferentes áreas corticais. Então, um mesmo som, ele vai atingir os dois hemisférios. Vai atingir o hemisfério ipsilateral e contralateral. E como é que a gente chama esses déficits no sistema auditivo? Nós temos aspectos genéticos, né, do ouvido absoluto, que vocês vão ver aqui algumas habilidades auditivas. O que é que a gente chama de ouvido absoluto? Então, as habilidades auditivas, gente, elas podem ser herdadas também, mas então algumas famílias têm maior facilidade do que outras de terem ter melhores habilidades de performance de instrumentos musicais ou habilidades auditivas, certo? Isso é uma coisa que é mais ou menos herdada, né? Que há pelo menos há tendências, né? Claro que com a prática, a pessoa exposta e desejando, ela pode desenvolver também, mesmo sem ter, digamos assim, a maior facilidade, certo? E tem alguns aspectos, então, também que são genéticos, chamado ouvido absoluto, que é um ouvido que é geralmente secundário a um treino, né? O que que acontece? Quando o músico começa a praticar muito, ele desenvolve a capacidade de identificar um som sem comparar, sem relativizar com outro intervalo. Como assim? Ele toca um dó no piano, ele diz: isso aqui é um dó no piano central, isso aqui é um lá, isso aqui é um sol. Isso aqui é um dó, uma oitava acima. Então, ele sabe exatamente o som, né? Sem ter que relativizar, sem ter que comparar com outra nota musical. Isso se chama ouvido absoluto. Isso é uma coisa que é herdada geneticamente, certo? É herdada geneticamente e tem uma. Mas também ocorre pela prática. E algumas pessoas têm mais habilidade, inclusive, com qualquer instrumento, e outras com habilidade mais restrita a alguns instrumentos.
outras universalmente. Elas podem identificar em qualquer som, em qualquer barulho, elas anotam, certo? Isso mostra que existem algumas habilidades genéticas, até, como a gente está vendo aqui nesse último item, as amusias, que afetam 4% da população. Então, o que é que é a amusia? A incapacidade de interpretar a música, de perceber a música de modo correto. Então, são chamadas as amusias, que afetam 4% da população. Outros transtornos que no sistema auditivo, né, são a hipoacusia, que vocês veem, a diminuição da acuidade auditiva, hiperacusia, fica ouvindo demais, surdez, perda auditiva, né, pode ser parcial ou total. Alucinações auditivas são fenômenos em que você não tem um estímulo sonoro, mas você cria um som interno, como que é uma alucinação, né? A pessoa ouve que não existe, né? Pode aparecer algumas condições psiquiátricas, como esquizofrenia, né? Ilusão, ela, na verdade, teria um som e ela interpreta diferente, né? Existem também os fenômenos das agnosias auditivas, são diversos. O que é uma agnosia? É quando eu não sou surdo, quando eu percebo o estímulo sonoro, mas eu não consigo interpretar corretamente o significado daquele som. Então, nós temos agnosia seletiva para palavras, nós temos para interpretação musical, que leva à amusia, nós temos a afasia de Wernicke, que seria essa interpretação das palavras, né? Também. A parte do que a gente chama também de aprosódias, que seriam justamente, o nome das aprosódias, a questão da incapacidade, ou de maior dificuldade de interpretação da melodia, né, das palavras. Tá? E a música, para que serve? A música vai ser o tema da próxima palestra, né? Vocês, e para que ela serve, né? E quais as origens, né? Então, existem várias teorias, né? Surgiu no homem primitivo, né? Em fenômenos talvez relacionados a ritmo, dança, coisa, melodia. É, a música mais moderna, ela tem um discurso musical, tem regras específicas, ela tem regras de, como se fosse é uma linguagem própria, né? Ela tem pontos de exclamação, ela tem paradas, ela tem acentuação, né? Então, todas as regras, que é o chamado discurso musical. E por que é que existe essa música? Existe muita especulação. Provavelmente, uma das principais funções foi da comunicação religiosa, né? A tentativa de comunicação com o divino, uma manifestação mística, né? Uma questão também, outros especulam como um fenômeno de interação grupal, até para cortejo sexual, né? Junto com a dança, né? Então, tem aspectos que são extremamente importantes, culturais, né? Que dificultam, às vezes, o uso da música em todas as culturas, né? E, inclusive, da aceitação do que é consonância e dissonância. Consonância seria o que agrada ao ouvido e dissonância o que desagrada ao ouvido, né? Então, isso é extremamente importante. Vocês mencionaram, vocês têm em mente isso daí. E isso varia muito socialmente, né? Em algumas sociedades, o que é agradável e o que é desagradável é bastante variável.